Macarena é uma cidade que tem mais de 3 séculos. É uma missão religiosa, missão do Gibiriés. Nasce dentro desse contexto da colonização do século XVI, XVII. Dentro desse circuito de conquistas que os colonizadores fizeram, nesse trajeto aqui, quem vai chegar ao Rio Amazonas. Nessa região aqui, portanto, havia a Vila do Murtigura, que é hoje o Vila do Conde. E dentro dessa área, uma fração de terra, uma sesmaria, foi ocupada por um cidadão chamado Francisco Pimenta. E ele tem essa propriedade de terra e mais tarde ele passa para os jesuítas, né, em 1709. Essa terra, portanto, foi adquirida pelos jesuítas e nesse local, que é hoje a Vila de São Francisco, foi executada a missão religiosa dos Gibiriés. Em torno dessa missão religiosa dos Gibiriés, em 1709, se cria o primeiro povoado, que vai ocorrer um processo de catequização e junção de vários índios que são remanejados da ilha do Marajó e do entorno. Mas o grande público, ou o grande povo que ocupava ali, eram os Gibiriés. Essa ocupação permanece, portanto, ali como um marco de ocupação colonial e ao longo do decorrer do século XVIII, com a extinção dos padres jesuítas na Amazônia, a expulsão dos padres jesuítas na Amazônia pelo Marquês de Pombal, portanto, essa área aqui não só sofre uma redefinição nominal, como também ela é ocupada agora de forma definitiva pelo Estado. E nesse processo de ocupação, Parcarena, assim como outras cidades da Amazônia, recebe nomes portugueses. A vila, então, a missão religiosa do Gibiriés, passa, portanto, a receber o nome de uma cidade portuguesa, que é Barcarena. Uma outra cidade colonial portuguesa, uma cidade portuguesa com o mesmo nome, transfere esse nome para cá. Nós temos, então, esta cidade nascendo com essa evidência nominal e herança dos portugueses, que, por sinal, tem um nome árabe, origem árabe, que é também fruto de uma colonização portuguesa. Os árabes ocupam a Península Ibérica e deixam inúmeras ocupações nominais, registros nominais da sua ocupação, entre os quais está Barcarena, que significa a terra que eu vi nascer, terra da minha ocupação, Barcarena, né? Que é um nome árabe que, portanto, nomeia uma cidade portuguesa da região do entorno de Lisboa e que esse nome acaba chegando para cá também como evidência da colonização portuguesa. Assim como Santarém, assim como Bragança, assim como Alter do Chão e outras cidades que acabaram herdando nomes portugueses. Tenho um carinho muito especial com essa cidade e particularmente com esse lugar que a gente está aqui agora, que é o Nossa Senhora do Tempo. Na verdade, isso aqui é o sítio Carnapijó,
que pertenceu a vários proprietários. Aqui foi antes um grande espaço que servia de recolhimento dos padres que faziam a catequização no início do período colonial e fazia interlocução com o Santo Alexandre. Um espaço que servia de abrigo, os padres que faziam circuito para o Rio Amazonas, e era possível de ficar aqui numa capela que era dedicada a São Simão e São Judas. Depois esse espaço se tornou um espaço que pertenceu a padres que tinham propriedades, que trabalhavam no Colégio de Santo Alexandre e que se tornaram aqui a família Potiphar, Roxo Potiphar. Foram proprietários desse terreno aqui que tinham engenho, portanto. Então é uma área cheia de histórias, muitas histórias de ocupações. É uma área que fica no entorno hoje da capital e segue o curso do Rio Pará que chega no Rio Amazonas. Aqui depois foi também um espaço que pertenceu a um engenho de um português chamado Francisco Bernardo da Silva e que esse português acabou herdando uma grande propriedade e que nesta propriedade dele, certamente muito devoto que era, acabou colocando naquele espaço ali uma santa em homenagem à sua devoção, que teria o nome de Nossa Senhora do Livramento e que a população acabou nomeando como Nossa Senhora do Tempo. Um espaço que servia de devoção para os caboclos que navegavam pelo rio e que na dureza da navegação e no temor que essa área significava dos alagamentos, acabavam vindo ali celebrar a sua fé, depositando velas para aquela santa que ficava naquele local. Com o passar do tempo e o desgaste, fez com que ela acabasse sendo restaurada e hoje não está lá, mas vai voltar para esse espaço. Esse rio aqui, que tem uma conexão com o vasto rio Amazonas e o Marajó, teve muitos adeptos que vieram para esse espaço falar e venerar a devoção dessa santa. É muito mais uma santa popular, essa nomeação. O que há registro sobre ela, por exemplo, não há indicativo de um nome específico sobre a santa. Mas o medo da navegação, o medo dos mares, as promessas quanto a alagamentos, fizeram com que a população chamasse Nossa Senhora do Tempo, da proteção do tempo. Então quem navegava pelos rios sofrendo possibilidade de ameaça de tempo, de marés revoltas, acabavam ficando para poder celebrar aqui a sua fé de algum livramento que tivesse ocorrido nas suas vidas. Sobrou aqui desse espaço aqui, que hoje está agregando ao Ecoparque de Barcarena, é realmente transformar isso aqui num espaço de grande valor histórico pela ocupação. Nós temos aqui uma história de mais de 4 séculos de ocupação e que esses resquícios da sua história estão presentes nesse terreno. Então nós temos aqui um engenho que fica aqui ao fundo de açúcar, que pertenceu a vários proprietários. Aqui nesse espaço que nós estamos pisando ficava uma capela dedicada a São Simão e São Judas, para a qual a gente tem a intenção de torná-la um espaço de escavação arqueológica para revigorar essas memórias, que possam existir esses artefatos dessa memória e que certamente será um ganho reconhecer esse passado de forma física. Então penso que essa é uma grande conquista que pode ser associado à preservação, que é objeto do Ecoparque, mas também um espaço de conquista de uma história que ainda está por ser descoberta, mas que a gente consegue documentar isso através de viagens de padres jesuítas. Aqui, por exemplo, quem colocou essa santa ali foi o Dom Macedo Costa, que vem em 1864, a pedido do proprietário deste terreno, estabelecer a colocação da santa nesse espaço. Mas aqui tiveram Frei Caetano Brandão e outros religiosos, dada a sua importância histórica e o significado que tinha desse terreno. Não há uma modificação efetiva nesse espaço, por exemplo. Então a gente vai ver que ele é feito de pedra e cal, e ainda é da época de 1860, que é o período da colocação, mas o entorno, como eram arquiteturas que foram se modificando e depois se depreciando com o passar do tempo, foram demolidas, né? Mas o que a gente tem clareza é que é possível que haja evidências dessas arquiteturas, dessas construções que permaneceram nesse espaço. Talvez seja um passado que interessa muito à sociedade paraense, para além de barcarenense, constatar
o quão importante foram essas áreas para a relação não só com essa cidade, mas com toda a extensão da Amazônia. Essa área aqui, por exemplo, é uma área considerada do entorno de Belém, mas que era Belém até meados do século XX, e que mostra como Belém se relacionava com o interior, seja no período colonial, e que essas áreas estão aqui, bastante já debilitadas, mas testemunha essa fase de ocupação, de extensão, de comunicação com o restante da Amazônia. E depois nós temos ainda, aqui descendo o rio, tínhamos um grande proprietário de terras, que era da Fazenda Cafezal. Fazenda Cafezal é um grande espaço de engenho, um engenho de vapor, que ficou também até os anos 80 do século XX com grande evidência da arquitetura do prédio. Né? Gilberto Freire esteve nele, por exemplo, quando ele teve a oportunidade de vir, dizia que só encontrou casa semelhante a essa visitada no Nordeste, né? Dado o valor e o significado que tinha. Dessa casa, por exemplo, se exportava produtos que foram parar na exposição da Filadélfia, de Paris, né, e que foram levados pelo proprietário da casa, que era o Fortunato Alves de Souza. Um indivíduo que, por exemplo, pela sua importância, acabou participando da inauguração do Hospital São Luís, foi membro da Associação Comercial do Pará. Então, era um indivíduo que, estando aqui no Cafezal, eles tinham essa projeção e a relação com a cidade. Então, Nossa Senhora do Tempo, esse espaço que é o Sítio Carnapijó, que a gente está aqui, no Sítio Carnapijó, foi ocupado por vários indivíduos, denunciavam a importância desse espaço e a conexão. Nós estamos aqui há bem pouco tempo de Belém e estamos bem na fronteira da entrada do Rio Amazonas. Além de ser um espaço histórico de valor colonial, aqui nessa área também serviu de primeiro porto de embarque e desembarque de quem se dirigia do Baixo Tocantins para Belém. Então, nessa porção aqui tinha uma ponte que aqui tinha um porto de desembarque. Os passageiros que se dirigiam para Belém, vindo de Barcarena, Moju, Igarapé-Miri e Abaetetuba, por exemplo, tinham que circular por esse espaço e aqui desembarcar e pegar o primeiro barco que seguia para Belém. E era o primeiro espaço de circulação rodofluvial aqui dessa região. A imagem hoje ela está guardada na igreja por causa do perigo que ela sofria. É uma imagem do século XIX, portanto, essa área aqui vai virar um parque ecológico para trilhas ecológicas, para circulação e certamente para a preservação dessa área aqui, que é o que a prefeitura tem com intenção de manter essa memória viva, esse espaço útil e de reconhecimento histórico para a população e para quem dele precisa conhecer. Da evidência desse passado grandioso que essa área teve, hoje descaracterizada e desconhecida até de muitas pessoas, mas que certamente a pesquisa, a investigação e outros estudos certamente permitirão reconhecer melhor essa área aqui, tão significativa para a história de Barcarena, mas também do Pará e da Amazônia. A localização de Barcarena começa, o primeiro povoado é na Vila de São Francisco, a atual Vila de São Francisco, que é hoje chamada Vila São Francisco de Xavier de Barcarena. Ela
existe até mais ou menos os anos 30. O município de Barcarena se emancipa de Belém. Durante todo esse intervalo de tempo de ocupação, desde a época colonial até os anos 1943, Barcarena ela é ligada a Belém, ela é um distrito de Belém. Ela sai da condição de missão religiosa e depois ela se torna um distrito de Belém, como várias outras cidades que estavam ligadas ao contexto territorial de Belém. Esse distrito se desmembra de Belém e cria um município de Barcarena emancipado. Ainda a capital era o São Francisco. No ano 1946 até 1962, Barcarena passa por um processo de redefinição territorial e, portanto, ele sai desse espaço que era até então lá o São Francisco e ele vai ser transferido para a atual localidade em que está aqui a prefeitura sediada, que é às margens do rio Mucuruçá. A razão dessa mudança de cidade se deu em função do circuito econômico. Barcarena, no local que estava, os barcos que seguiam pelo rio Amazonas acabavam tendo limitações de acesso àquela área. E dizia-se na época que, portanto, Barcarena ficava isolada do contexto econômico e do desenvolvimento econômico. Então, trazer a cidade do ponto que estava para um ponto onde o circuito das navegações passavam era uma forma de tornar economicamente uma cidade mais viável. Então, assim, Barcarena emancipada, ela transfere a sede para esse espaço que hoje tem a sede municipal. E isso perdura por longo tempo, até os anos 80, quando nós temos uma nova também reconfiguração histórica na cidade, que é a chegada dos grandes projetos na Amazônia, aqui na cidade, que faz com que a cidade também sofra um novo impacto, que é a chegada da Vila dos Cabanos e todo o polo industrial na atual Vila do Conde, que tem o porto de exportação e que, portanto, redefine também as lógicas econômicas de importância dessas áreas. Barcarena é um complexo econômico hoje marcado por temporalidades distintas. Nós temos, portanto, locais que mostram uma vila colonial, nós temos outro espaço que tem um espaço dinâmico econômico que foi sede nos anos 60 e nós temos a novíssima cidade que está dentro da conjuntura mais recente da ocupação da Amazônia, que são os grandes projetos, que são os projetos industriais e hoje de exportação econômica mundial. Barcarena, pela proximidade de toda a relação com Belém, muito do que aconteceu em Belém, ela tem a sua gênese ou a sua relação com a cidade de Barcarena. A cabanagem foi, sem dúvida, um desses eventos, né? Aqui nesse local que nós estamos, não muito distante daqui, morreu o Cônego Batista Campos, em dezembro de 1834, a razão da explosão de um movimento popular. O Cônego Batista Campos, que era um jornalista muito engajado nas ideias cabanas, foi um indivíduo que tinha propriedades aqui, os familiares deles estavam morando em Barcarena, aqui na região do Aicaraú, que é uma porção de terra muito próxima daqui, e durante o processo de divulgação das ideias, que nasciam com a tendência das ideias cabanas, o Cônego era esse porta-voz. E ele morre perseguido pelas tropas do Bernardo Lobo de Souza dentro de um rio daqui de Barcarena chamado Rio Atiteua. Aparece Atiteua e depois Atituba ou então Arrozal, que é um local que fica na frente da sede de Barcarena, num engenho que pertenceu a um amigo do Cônego chamado Eugênio de Oliveira Pantoja. E nesse local ele acaba sendo perseguido, adoece nesse local e falece lá, acaba morrendo. E depois é sepultado na igreja de São Francisco Xavier, o corpo do Cônego, incapaz de ser levado para Belém. Esse é um personagem
Sete dias depois da morte do cônego, portanto, Belém é ocupada. E é ocupada sobremaneira com indivíduos que faziam parte dessa cidade, que eram indivíduos que estavam aqui, caboclos de Vila do Conde, caboclos das redondezas do Icaraú, da Ilha das Onças e da cidade, que acabaram compondo essas forças que saíram do entorno de Belém e ocuparam a cidade de Belém. A cabanagem, portanto, explode também com participação dos muitos desses indivíduos locais. E depois que a cabanagem ocorre lá, um dos líderes da cabanagem, que era o Eduardo Angelim, é um dos moradores do Barcarena. Morava não longe daqui, bem aqui na Ilha Trambioca, onde tinha uma propriedade de terra chamada Madre de Deus. Madre de Deus é o engenho que o terceiro governador cabano, que é o Eduardo Angelim, depois de ser preso e levado para o Rio de Janeiro, que retorna para Belém, ele vem e vem ter a sua última fase de vida aqui morando no seu sítio. E lá ele acaba falecendo e é sepultado em Barcarena. Então, portanto, tanto o cônego quanto o Angelim, duas figuras extremamente importantes da cabanagem, tiveram suas vidas ligadas ao município de Barcarena. Fora os tantos outros que lutaram no movimento, anônimos que ficaram por esse movimento e que acabaram perdendo suas vidas ou fazendo outras vidas, né, dentro da campanha que foi a cabanagem. E ainda hoje, Barcarena é o único local de todo o norte do Brasil que tem um local com o nome Vila dos Cabanas, que nasce com um projeto ao Brás, ao norte, que era a antiga núcleo urbano, que foi nomeado junto com os 150 anos de comemoração da cabanagem, quando é construído lá em Belém o Monumento da Cabanagem, que foi construído pelo Oscar Niemeyer. Nessa mesma época, o Carlos Roque recebeu a encomenda de nomear toda a Vila dos Cabanas com o nome de ruas e de indivíduos e episódios ligados à cabanagem. Na verdade, assim, tanto a cidade dos anos 60 foi uma cidade planejada, que já tinha essa ideia de construir uma cidade com uma malha urbana pré-definida. Ela nasce, portanto, dentro de uma prancheta executada. A cidade que a gente tem, que hoje é a sede, se olhada do alto, vai se ver ela feita em planos e quadros. É uma cidade que nasce nos anos 60 já planejada. Igualmente, ou talvez até muito mais sistemático, é a Vila dos Cabanos, que foi construída já nos anos 80 com o intuito de segmentar os habitantes dela, que era uma vila operária, com as funções, digamos assim, hierárquicas próprias de uma companhia tal. Ela tinha essa função, feita pelo Joaquim Guedes, um urbanista que executa esse plano da construção da Vila dos Cabanos, dividida em três espaços distintos, o Pioneiro e a Vila dos Cabanos, e o bairro de operações, que eram bairros distintos com funções e grupos de ocupação diferentes. É claro que hoje a dinâmica do tempo e o processo de evolução e mesmo de privatizações que sofreram as empresas, hoje a cidade ela foi incorporada, essa área já foi incorporada dentro de uma nova lógica de ocupação urbana. Barcarena ganhou novos contornos, mas sem dúvida todos esses impactos históricos, seja desde a colonização, com a chegada dos jesuítas que passaram por aqui, que se estabeleceram, seja depois com todo esse processo de ocupação, seja a cabanagem, que deixaram também seus rastros, misturado com todo esse impacto econômico do final do século XX, que tem aqui evidências hoje dessa nova fase, Barcarena foi cumprindo essas várias etapas. Sempre em conexão com o que acontecia e sempre ligado muito a relações com Belém. Belém não descola muito daqui. Barcarena é uma cidade que hoje a gente não consegue vê-la desconectada do contexto mundial. Hoje, o que passa pelo Brasil passa por Barcarena. Ela está no eixo de diálogo, seja com o restante do país, que hoje tem rodovias, tem ferrovias planejadas para chegar no porto. Barcarena escoa a produção de metade do Centro-Oeste.
ou parte do sul, sudeste do Pará. É uma região que ela é hoje estratégica, não só para essa região, mas para todo o Pará. E se conecta com o mundo. Vila do Conde tem navios chegando de todas as partes do mundo, levando produção do Brasil para o mundo e trazendo mercadorias também entrando por aqui. Então é um circuito internacional de comunicação econômica e extremamente importante na ordem econômica do Pará, do Brasil. Então a gente só imagina que Barcarena nesse contexto só tende a crescer a dinâmica econômica e tudo o que envolve isso. Um dos portos mais importantes do Pará está aqui em Barcarena, que é o Porto de Vila do Conde. Hoje vai se tornar um grande referencial por conta da condição estratégica, possibilidade de acesso. O futuro econômico de Barcarena passa por aqui por conta dessa possibilidade de facilitações. Está próximo da capital, mas está próximo do restante de todo o Brasil via esse canal de comunicação. É importante salientar que Barcarena não se desconectou da ideia de preservar. Essa é uma ideia que é parte do desenvolvimento econômico. Não se pode pensar também na ideia de desenvolvimento apenas predatório. Essa é a responsabilidade de qualquer cidade, de qualquer local que se pense grande. Então, manter a relação de sustentabilidade, de acordo de relações econômicas com as populações tradicionais, certamente esse é o desafio para o futuro, manter ou desenvolver a região, mas tendo um pé no chão, olhando para o lado, olhando para a sua terra, olhando para o seu lugar, olhando para a gente desse lugar. Certamente esse é o grande desafio da cidade. Costumo dizer que Barcarena tem 5 cidades dentro dela, mas a falar da agricultura é muito importante entender as características ambientais que dão essa potência para a produção agrícola no município. Então, ter ilhas com extensões territoriais de grande porte, localizada num setor estuarino que leva e traz nutrientes para as várzeas, que tem um solo bem qualificado, dá esse tom de diversificação produtiva, mas também de qualidade do produto. Barcarena tem 14 ilhas. Nessas ilhas nós temos 109 comunidades produzindo desde o açaí, o cacau, a criação, a macaxeira, a produção de farinha, que apesar de incipiente ainda é uma realidade que traz renda para o produtor rural. E claro, a gente tem que entender que a nossa produção ainda é de agricultura familiar. Aquela produção onde eu consumo o que eu preciso e vendo o excedente e mantenho toda a característica de produtiva para que isso seja sustentável, que o agricultor familiar possa sustentar a sua família e tendo a realidade de que essa família vai poder continuar produtiva na agricultura. Hoje você encontra o município de Barcarena, um município costeiro, estuarino e costeiro. Ele tem essa interligação pelos rios, que também se conecta com os oceanos, seja para levar desenvolvimento para o mundo, seja para levar riquezas para o mundo, mas também para trazer o desenvolvimento industrial, o desenvolvimento de serviços. E nesse contexto de desenvolvimento econômico, que passa pelas indústrias, que passa pela logística portuária, é importante destacar que para nós termos uma relação
de sustentabilidade para a população, onde ela seja incluída no processo, é dentro dos sistemas de cadeias produtivas locais para a oferta de alimentos que nós encontramos grandes oportunidades de inclusão econômica, social para Barcarena. E a agricultura, no início da história do município, era a matriz econômica que fazia o desenvolvimento local. Então, esse retorno, seja lá no manejo do abacaxi como um produto que vai para além da agricultura, mas para ser a identidade cultural de um povo que tradicionalmente está interligado com o mundo e com a economia do Pará e do Brasil, você pode encontrar ali toda essa dinâmica de devolver à nossa população a pujança que a agricultura tem. Eu comecei a plantar aqui e pensar em não destruir, porque sempre gostei da área agrícola. Meu pai era agricultor, que só plantava mandioca e fazia o roçado. E desde criança eu vi que estava errado aquilo que ele fazia, né? Eu sempre acompanhava ele desde pequeno, sempre acompanhei minha família, que eram agricultores. E sempre achava errado, eu querendo saber por que só produzia uma vez numa área e abandonava. Um certo tempo eu comecei a perceber que eu tinha que aprender. Se eu quisesse ser agricultor, eu tinha que aprender primeiro a ser agricultor, para depois ir para a terra. Aí eu fui, entrei em parceria com o engenheiro agrônomo, ele foi me passando os cursos. Um dia eu fui em Minas, lá em Viçosa, e um senhor me falou assim: você quer aprender mesmo? Você tem que aprender a saber quem foi que chegou primeiro, se foi o ovo ou foi a galinha. E eu fiquei curioso com aquilo, assim, eu quero aprender para ver quem foi que chegou primeiro. Então é aí que está a questão. Você quer aprender, você quer trabalhar na terra, você tem que primeiro aprender. E é conviver com a natureza. Entendeu? É a natureza que pede primeiro. Se você destrói, ela vai embora. Você não vai ter água, você não vai ter solo mais, porque é os dois que vão se acabando primeiro. É muito gratificante quando você vê a tradição cultural do município que surge num elemento de agricultura, como é o abacaxi, e fortalece todas as cadeias em volta de um festival, seja a econômica, seja a turística, seja a cultural, e de repente ver isso acontecendo, 40 edições, um festival que quer brindar a vida, que quer coroar a vida dentro desse espaço de tradição. Bom, ó, o fruto, né? Esse aqui também é aproveitado, né? Essas aqui são as mudas, né? Que geram em torno de, olha, 5, já tem 6 mudas aqui. Ele pode produzir mais muda, está produzindo mais aqui 7. Ele já deve estar quase pronto para colheita. Uma raridade acontecer isso, pelo menos que eu saiba sobre o abacaxi. Eu já vi com duas, mas com 5 dessas, assim, até mais, eu já tenho produzido até mais, mas com essa quantidade eu nunca tinha visto. Gente. Diz que aqui cada um vai sair um fruto aqui? Aí cada um é uma muda, como ele ainda não produziu as mudas normais, você vê como ele deu muito, muito precoce, ele está muito precoce. Isso aqui é resultado da indução ainda. Uma coisa que ele estava falando desse manejo usando os estímulos da natureza, né? Como essa área foi induzida, ele, para evitar a questão da afetação pela borboleta, ele preferiu manter o mato, para evitar que aquele fruto que estava nascendo fosse afetado pela larva da borboleta. Aqui vai ser para 10 mil. Aqui tem 8 mil, em torno de 8 mil, 7 mil. Pronto para abate assim, ele desse tamanho aqui, vai dar uns 4 mil a 5 mil.
ainda, porque ele variou muito, ele ainda não está desenvolvido ainda. Espero encontrar um, vou marcar eles lá tudinho, porque vai ser difícil, tem vários, né? Mas vai ser uma gratidão para mim, né? Saber que está lá participando, pelo menos, do festival também a fruta está lá. Isso já é mais um incentivo para produzir mais ainda no que vem. E a gente está aí para isso. Sabe, né? Foi o inventor da guitarrada, né? O cara que levou o nosso legado da guitarrada junto. E a gente, como os filhos, sempre acompanhamos, né? Desde de moleque, o Valdeci, que é toca baterista, que tocou com o papai, né? Começou com 7 anos, eu já comecei com 13 anos. É, e a gente sempre acompanhou o papai, né? Nos shows, tanto aqui quanto em Belém, e alguns shows também que foram feitos. É, fora do Pará, né, do estado, em casa de Recife, Rio de Janeiro, que a gente estivemos acompanhando eles no show. É o quarto ano que a gente já promove aqui mesmo, na frente da casa dele, da casa do papai, né? E a gente sempre tem essas atrações que vêm de Belém, as nossas atrações locais, músicos que tocaram com eles, que passaram na banda deles, e outros também que estão surgindo. Então é uma também uma oportunidade da gente estar mostrando os nossos valores, não só a gente como guitarrada, como os outros também de outros ramos. Papai, para quem conhece um pouco da história dele, ele era o cara que toda manhã ele acordava para ir no mercado. Então ele fazia questão de ir no mercado, dava a volta na cidade, fazia a culpa dele e era de bicicleta, né? Então a gente programou hoje um passeio de bicicleta, né? Pedal com várias equipes aqui de Barcarena, onde vão fazer um trajeto na cidade, um trajeto de 7 quilômetros, onde, para quem está olhando ali, está a bicicleta dele, né? Que ele deixou e onde a gente preserva, que vai sair junto com as equipes e também não só as equipes, mas todas as pessoas que quiserem participar do passeio, essa pedalada. Da parte da cultura de música é a nossa referência, porque é o cara que, com todas as dificuldades, com tudo, foi onde levou, insistiu, levou a guitarrada, levou o nome de Barcarena, não só no Brasil, mas também fora do Brasil. Então, pra gente, a gente tem ele como um ícone, essa realidade. A guitarrada, como o papai dizia, é uma mistura, né? E é uma mistura de cúmbia, é mistura de merengue, é mistura de lambada, onde é tudo solado na guitarra. Essa invenção dele se tornou guitarrada, né? Começamos em 1969, comecei a cantar. 1969. A gente começou tocando baile, festa interior, era tudo mais diferente que agora, né? Aí foi depois chegou o período dos festivais aqui, nós sempre tocamos os festivais, todos os anos tocava. E fomos levando a vida, depois gravamos, em 78 gravamos o primeiro LP vinil, Lambada das Quebradas, foi o título dele. Justamente nesse disco tinha acontecido o fato da baleia aqui, e foi inserido nesse disco, né? Eu vou,
baleia desviou o canal dela e entrou aqui em Barcarena. E o pessoal pegar e ó, eu não comi não, viu? O mestre Vieira fez a letra, que eu canto é história mesmo feita, né? E musicalizamos e eu gravei naquela época aí. Guitarrada, o mestre Vieira criou esse ritmo, entendeu? Deu uma guitarrada nesse cara logo que ele ia embora daqui, entendeu como era? E aí como ele pegou a guitarrada, isso aí pegou o ritmo. E não adianta dizer que é de alguém que foi o mestre Vieira. E nós provamos em disco, né? E ele foi fazendo aqueles arranjos, aquela mistura e deu o que deu, né? E hoje a geração nova aceitou e tá aceitando. Eu gravei com ele 8 vinis. Vinil, né? Depois passou a ser CD, né? Depois a gente se afastou um tempo, aí eu montei uma banda pra mim, depois voltei novamente, mas sempre aquela amizade. Ele era meu compadre, eu sou padrinho do filho dele. E assim foi indo, né? Dos antigos mesmo, da época, sou eu o mais antigo. Depois veio o guitarrista base e depois o tecladista. O resto já são já novos. O primeiro nome da banda que surgiu mesmo não era Vieira, é Os Dinâmicos. Aí depois foi que passou a vir naquela influência do Pinduca, conjunto do Pinduca, Pinduca e seu conjunto. Aí já botou Vieira e seu conjunto. Assim ficou, né? Era um cara muito simples, Só que você, se você conhecesse, nem dizia que era o Vieira. Porque desde a conversação dele, era uma conversa... Não tinha uma instrução dele, mas no instrumento dele era o cara. Ensinou muitas pessoas dele. E sempre humilde, sempre humilde. Tem muita história dele, viu? Para mim também, igual pro Valdeci, que tem mais tempo, que acompanhou mais tempo, que vivemos isso, na verdade, a gente, quando o papai ensaiava, nós éramos garotinhos, 5, 6 anos, mas a gente lembra ele ensaiando, e ele colocou a gente nesse ramo, e era uma vontade, ele queria que a gente acompanhasse, a gente tivemos esse prazer de acompanhar em vida, que é uma satisfação, é uma coisa mais maravilhosa, assim, é uma coisa que eu espero que continue por muitos e muitos anos, eu, Valdeci, até mesmo outros da família, outros amigos, que continue com essa tradição, com esse legado dele. Vem pra Barcarena, vem ver as belezas que existem aqui. As praias de Tupanema, Vila do Conde, Caripi. Sem falar das morenas que despertam grande paixão. O farol lá do Guajará que ilumina o mar e o seu coração. Vem ver a canoa navegar. Vem ver o Botosa acompanhar. Oh, que cidade mais linda do meu Pará. Vem para Barcarena, que é um bom lugar. Ah, o porto de Vila do Conde vem visitar. Vem para Barcarena, que é um bom lugar. Ah, vem para Barcarena, que é um bom lugar.